Querem voz alta? Não, porque... Ok, 10 flexões, bora, castigo, 10. Vai, os azuis acompanham os meninos. Oh, Freddy, fala aí, oh, Papinha, faz isso bem. Não, mas somos nós que fazemos a contagem. Eu fico com o somos nós que fazemos a contagem. Ai, cada um marca o seu jogador.